ore mi trabay skol, mi trabay skol nan pia, mi trabay e ore via di lukwa nan te ama e suvisante ore e kastan di obrero nan di Shell e anto di mes e ore bota bira mas envolvi ku e refinerie e po sombra ya e ta fura parti di bobida. Mundo novo trabalho polis. Di Jacob Benkestraat, Krajenostraat, Stuyvesantstraat, en tot de drie famílies die ik er zo de politie op hebben gegeven, zowel Tour als Hollandes. En dat is een integratie met de nostre Tour en met de andere all over the place. Mijn barrio was een barrio humilde, popular, waar we hasta de luz y sombra de refinerie de isla. Non so se algún sir blocco non come ventana ne parte che mi non si drumi anto di dia e noce mi por awak e flamnan di isla. È un vita simple però ma è agradabile ed è quello tanto mio. Corso da buona, Surinam non taglia, ma corso clay in America. Sono tanti, cosa? Posso, ho potuto infermerca. Surinam taglia da altro, da Trinidad, da altro, non taglia, ma non taglia clay in America. Cosa di un barrio, non c'è niente di buona età? Cosa come, c'è un gabala? E anche lo con mascia tiki, le cose posso correre, non tagliare un simple contatto, potendo mascia cose. Però assieme non stava a divertirsi, non si dice. Per il tempo, vai sì, sì, no. Vai a stanzi e danni rossi. Vai in playa, vai in landa, il tempo è portato a bailando, ma c'è una pescatera. Ma a schietà di Shell, ancora compra cacci come outsider, non sta per l'acqua e ancora vai. Fiesta, ele está sempre de fiesta na casa. Eu vim com os tapas de disco, toca disco, isso 45 principalmente, algum long play, vale. Tour weekend, estava em balhamento. Off the club, off na caixa, na minha casa, na casa de amiga, na casa de amigo, na... sempre nós estávamos de viva para a fiesta. Nós só tínhamos vida sempre com amigo, tu só te amigo e nós cá sempre tá abrir e me eigenlijk não está mais roupa em vacância, não está aquela casa, passa tour, hora com amigo, está com festa, mas está tranquilo. E man, nós só tínhamos boa vida na casa. Zeer geachte land- en rijksgenoten, het is mijn voorrecht bij de intrede van het nieuwe jaar u naar goed gebruik in een kort woord mijn beste wensen voor 1969 aan te bieden. Ik ben ervan overtuigd dat het nieuwe jaar vele mogelijkheden in zich houdt. Vooral als wij ons op de juiste wijze weten te bezinnen op de gebeurtenissen van het jonge verleden. Wij mogen de ogen niet sluiten voor het feit dat ook 1968 een jaar van veel strijd en leed was, zowel in individuele als collectieve zin gesproken. Denken wij aan de spanningen en confrontaties in Tsjechoslowakije, het Midden-Oosten en Vietnam, en aan de gewelddadige dood van dominee Martin Luther King en de senator Robert Kennedy, dan is het begrijpelijk dat vertwijfeling kan ontstaan en dat de mens zich afvraagt in hoeverre de vreedzame strijd nog zin en waarde heeft. Antes non stati un convivenza ma sarà con altro. Control social estaba completo. Después, la camisa ni sin mi casa, mi hacía cinta, neachi, reastriba mi curva. Mi papá y casa, ni mi tanchi, mi cinta venda. O sea, me sobra mi tanchi, mi sabe, ¿qué es ahí? Él no andaba ayuda, otro más tanto. Pero me trago, casa. Amigo no andaba ayudado, me trago casa. Eso me gustaba, electricidad ayudaba, eso me gustaba met slaar, con carpintero. Moest ik door de knoekerij en zondags al die mensen ophalen voor de kerkdienst. En door de week, dan nam ik een heleboel vrouwen mee in die Volkswagenbus en ging ik gemeenschappelijk boodschappen met ze doen, want dat was goedkoper als je het in het groot inkoopt. En ik ging, ze woonden allemaal in verschrikkelijke krotjes, dus dan haalde ik de mannen op, voor zover die vrouwen mannen hadden.
En die had ik dan op en dan gingen ze om de beurt elkaars huis opknappen. En de kerk betaalde hun dan loon en het materiaal. Dus zo kregen ze een mooi huis en zo en zo. Mijn mama tabata husa panos, etela kunan tabata traha, kunan tabata distribui la iena kustartena, kumina di galinha. Anto esako tati etela tabata un tela ku florecito. Anto mama tab la bebon busca varios dinan, anto kotati un tela pa botra un chimis for DJ. Mino ko bisa yume yente malanta pobar. Pa sombra nos si nos tapa ta pobre mes ta mi mayor nan su secreto pa sombra nos tapa ta tin nos tapa ta come tur dia nos tapa ta bisti bon no neti so bon e neti a dos cos diferente porta nan tapa ta pobre per nan no tapa ta demostre riba na yuna nos tapa ta tin vida sumamente humilde. Non chiaro usare la parola povero. Non so, a vendere tu non avevi di pobreza. Però ora mi compara e forma con a mia alanta, in casa, come molta, e testa, dopo che chiama Baiolanda, ben becco, mi 21 anni, non stavo da povero. Però non stavo felice, non stavo da contento, non mi dormi con hambre. Non so, mia mamma, da dal 2-3 giorni che è con di chi va a chiamare, non sta come. Io stavo da povero, però non ho tanto meno di pobreza. Per motivo che io non ho adattato, antes io non ho adattato la pobreza. Non aiuta altro. Se io non ho un cibo di famiglia, e altro ha un cibo. Se io non ho una manteca, e altro ha una manteca. Però anche non ho accostumbrato a aiutare di adattare la pobreza. Se ho pan con succo, sta come pan con succo. Ma se è pan secco, anche sta come pan con secco. Un dia abuso tan importante para mí, estaba de abuso económico, con la gran visa, un mucho más de pacus, el tiempo estaba de ganar 100 heldos para la luna, para 40 años largo, ciro con la batería de su pecho, visa a mí, ciro con aguanta el sueldo, 100 heldos para la luna, para un mucho más de pacus y un peón. 40 años largo, papá, imaginaba que el sueldo no te sube 40 años largo. Prometo 30 meses. É consciência de brinca para igualdade, brinca para participação também. E mesmo com essas nem botarranha, a vendia nossa pensa que nós não estávamos para pedir racismo, é tempo aí, mas se boa, a madornita, foi em anos 40, estava da crítica a esse, se boa com Pedro Pablo Medardo de Marchena, estava a se criticar a ele. Tem um momento aí, afro-caribense, estava um segmento de comunidade por completamente dominar poder econômico, poder cultural, poder religioso, estava a demanda de gente branca. A gente branca só para vir ao governador, gezagheber, juiz, toda a posição clave de uma comunidade. A consciência crítica estava a existir na Corsau e para mim, onde é o aspecto mais tapá di 30 mei, un di aspetto non di mas scondi in inga di 30 mei, ma solo non sa se come si fuera con 30 mei da un'esplosione guabini fuori di nada, però tabo di consciência critico sicuro di fuori di commissamento del siglo 20 con a cana llega anno 69.
acorda bom porque está em tempo de refri. Você acorda bom, bom. Mas compreende que tem High Flying Park, Che Guevara. Você não estava begrepen. É? Tem tempo aí. A esse sentido, hoje, eu vou para a Miravega, o Olímpico do México. Então, está a manifestação de John Carlos e que é o que chama Smith. The Black Power Salute. And I said to him, put him in the life. It was the first time for him in the life. And the impact of that guy, I was in the middle of a situation, but it's revolutionary. And I was more direct. Se me pensa back a Mariba Black Power Movement, essa é a influência mais óbvia mesmo, e ativista local, que está centralizada, rondou e corrente e movimento Vito. Se Boac é lo que está saindo em Vito, e está conectado mais pisar mesmo com o idioma que estava saindo a favor do Black Power Movement. Black is beautiful. Mas não era a tendência apenas em Curaçao, mas era a tendência em todo o Caribisch gebied. Het was een tendens in de Verenigde Staten, in Europa. Je zag het gebeuren in Frankrijk, in Engeland. Je zag op verschillende plekken zag je dat gewoon gebeuren. En dat ging soms met activisme. Altijd gepaard ook met activisme. En dat waaide dan over. Je zag het in Jamaica en Cuba. Op verschillende plekken zag je die verschillende bewegingen, die stromingen zag je gebeuren. Wat dat trage aan toch als partitivo. Mas sobre particularmente nós, como gente mulher preto, gente mulher de color, tá normal que tem estrigamento de cabelo. Você cabelo me senta las. Mas sobre orbocana com cabelo paper, precisa botar cabelo paper, botar cabelo chiqui. Então de repente botar em abuco, não dá nada com botar cabelo paper. Então, não, mente me se estriga. Mas o black is beautiful, que mente me cabelo green não mês, tá me. Pero essa aqui também estou para acompanhar com o Yuri Gossou, que vai estudar, e Bini Beck. Eu estava para Bini com a ideia aqui na Ita também, como intelectual, semi-intelectual. Estava para ativar contra a situação na Gossou. Essa aqui é o resultado, em, por exemplo, o Coran Fito, como estava para basta liar com ele. Já estamos 6-5, me dá que era não estava para onde é. Promelanan di gruppo grande con il governo di Corso e tempo e stavate manda per studiare con un beca. Io mi stavate a studiare in Olanda, stavate a dire e nozem snan. No? Tempo in an, con un cor di blu, flor, che cosa ne è. Mi non sono mai, che me, però sei da me, con 30 mei, non a plunder Amsterdam. Então, para colmo, na Europa não caminha de asfalto, é pedra. Não está lost, não manda para a polícia, aqui. Plunder, horta, assim, mesmo com o 30 mei. A trove, está incerto para aqui. Não. Nossa, Bimbeco, tu, mesmo uma ideia, não, tu é feeling, não, que o costume que cambia, mas nós não estamos tá unidos, nós não estamos tá geheime. Club di comunista, rivoluzionario, che vai tumba il governo di Kosovo. No, però non sturta il feeling, soprattutto se c'è un altro. Il tempo è venuto in scuola, mi trovo venuto in scuola, stavo andando in scuola Bistina Bacci. Dashi. Dispesa birra, botacchete Bacci, camisa blanca, manga largo, Dashi. Ah, para mim mesmo também, mas é porque é ridículo, tá? Na Holanda, como vestibate, na Holanda, me também é vestibate. Mas aqui tem clima, outro povo, como eu amo, é vestibate. Mas vai Shell, Shell também, é panha barata, é tempo, hein? Para o trado. E eu compro casona, comum, catuna, então eu compro seis camisas, manga, partido, branco. Mas vai escolher, como para o meu menino escolher, camisa, manga, partido. O que está passando? Outra maneira de escola também começa a ser. Você sabe? Estou andando com a escola atrás. Se você for um porco, também por, você sabe? Agora eu vim back para a Holanda. O tempo é
Mi aveva il piano come bailaga, demitinere, eccetera, a fare bere un aveva il piano di Stanley Bronco, Salz Bachner, che... Mi ha detto già sabra. In quel tempo, noi conosciamo, realmente, non vogliamo spiegare, tutto già sabra. Cammina juventù, ma molto, in forma di protesta anche. Contra a situação, já, dos mestres uninam, já, e caminho com nada para expressar no mal contento, já, de Bahia, caminho de Bahia também com, por exemplo, dos nada manda polícia para a situação, etc. Nós que estava aí Gomes Plain, da Bahia, era grande, interessante, polícia não, mas a polícia também bateu nos com plop, plama-nos para outro, mas eu orei a botar tinha samos rolinhos por bot. Ora, com a Bini, tava tatin e protocolo cu turja sabra un di nos tin picchetta de nos mi si sinta na ufa quelle mine play anto nos tin cu sali bai va ja mi so cosa sta organizza e a commemoration di tula quelli sta vin cuore con nos ja mi roma hombre ot marniu tava ta bisti flenena cu yen leuse di pece quelli sta bai con e dat in varus in het haai, chance bin papje inam, nos mi mesta da un puta da sinta abou. Hopi hende ma kono seri kom ins plein, hopi di nang ta hende nang, kutina opinion te awe. Polisien kon keer de rondpunde, buom ins plein, wille minne plein, mo sa de brede straat, baas plezier ten kom ins kusuka tjo. Tore hende, anto perro kubo, bai andele se kone, hopi je ga inang kuta ta sit kose, spes na bira, è una grande idea come l'idate qui. Antes, noi si poteva dire un sindicalista, si può velga, la bocincia, si può che quibra, perché quibra, il rio si può fare solo. E si poteva, antes, un sindicalista, un sindicato, un movision, ha servito. Quindi, in realtà, non si poteva, non si poteva, non si poteva, triste instabilidade, isso é tapa agora mira antes. Dan tapa tá mira ainda naí como da vamos bisa pochincheiro, um tá ainda para tu mana sério, assim né, um tapa tá assim na cu não tapa tá larga bisa ding anzin, alto, seca ainda. Então se vou para vou papia da querer que sei e não tem mais problema comigo. Pero vou demonstrar e sei para gente mira que bota pensa por estar medo para represália figurado na mira me tacana então depois me vai reparar com não dá tatame outro afso então depois sei tabuta com ele tá pensando eu a mim não tá baia mim não tá baia participar nesse nós como eu e Corso abini de uma história de esclavitud. O bene, non che tende mes con la mia storia di sclavitù. Però è vero, mi scorso come io Ioana. Quando tende come io Ioana, come io Pedro, così nei tambi mi scorso come tende come la mia storia di sclavitù. Non c'è altra forma. E se appone un stempel di vanno stambi, è sentito che ho bene, da ho sommiso. D'ordine intero è politica, di patronaggio, di clientelismo, di strafbo in una maniera più sottile. E una cosa che è sommiso. E poi è sommiso. E da questa mia generazione era rebelde contro di sé, però era sommiso per non tenere tirare un altro assunto. Da qua partire di vegana, chi è poi? Un altro bau. E è sommiso con noi stare da ta e stare da trese per noi stare con noi troppi generi di miedo di attua e hasicus. Non da ta risca, sono andata che da den e pensamento di oppressione. Però non da un'oppressione con noi da ta esistino. Da oppressione da esistino, sì. Gota realizar com rei, tem coisas mais coisas que nós como roubo necessário, né? E tem, por exemplo, aspecto de racial, né? Aunque tapa, está botou um rol, mas sobre botinha pergunta com rei, me que mira, opi, é mesmo que nós comunidade ainda
e parti blanco top, ya, dentro sorte funcion, dentro bono da mira, e non ha bisogno di afrodescendente. Io ora vei e segui come come il suo signore da blandese, e dambi mi servire in proie. E la decidi con la vei protesta, e dicio e ciò, e la mira in proie. Anto e tra donna, la scarta viene in Turchia. Anto torna a Borci, non ora manifesta, ah, anto bene, aki, eccetera. Potata lesa, da chi che problema ta, ta tiene che ta gano, vedo e vedo quello. A un po' compare, non sei anche ora, persino a me se ta, ma c'è poco. Lo che non storta busca ta paz. Pasco nos mes, pasco otro, pasco tur gente del mondo. Mira nos mucha nan. Nan turta cana con medaglion grande di paz. Nan paña nan meste soporta hopicos pata di nan smak. Ten corazon di punda, ten un centro di juventud, aia turta pidi esclama, tarroga, abri caminda pa nos por haña paz. Paz con nos mes, paz con otro, paz con mundo.